Fala pessoal, Eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos do mini índice, do mini dólar para vocês que me acompanham aí diariamente aí no, no YouTube e para a galera que está chegando aí sejam bem-vindos e pegue o material gratuito na descrição desse vídeo é, inscreva-se no canal para poder ter acesso a esses vídeos só para inscritos então inscreva-se aí, o mínimo que você faz, o canal vem crescendo bastante tá, e... Queria agradecer todo mundo aí que colabora com o canal. Galera de membros, é, pessoal do EAD, a partir das semanas que vem aí eu vou... Esses vídeos aí de rotina. E os vídeos que, que a gente opera na continha aí todos os dias aí, faz média aí de 5 de até 20 mil reais no dia. É, quando a gente mostra para vocês aí todos os dias como como que é uma rotina diária, né? Eu vou fazer um sorteio de, uma, de um dia dessas contas aí para frente, daqui para frente aqui. E quem tiver no EAD ou for membro do, do Friends VIP aí, só só comentar nos vídeos e dos vídeos do YouTube e dos vídeos lá do Instagram, nas no, postagens do Instagram, comenta qualquer coisa lá que você vai automaticamente participar e, estando aí nessas condições. Tá? E vamos para cima, vamos estudar. Estou é, fazendo um vídeo aí de, de investimento toda semana. É, são investimentos a longo prazo, então só para a título de mostrar para quem é leigo Total como é simples você usar a ferramenta ali tal e e comprar as ações e adquirir as ações é, Lembrando que as, indica, as não é indicação de ação né Eu só tô comprando as ações ali para acumular lógico são empresas boas mas eu não tô comprando hoje para vender amanhã nem vender daqui uma semana nem nada Estou comprando e acumulando Tá, é pensando em três anos coisa para frente aí não tô não tô com pressa não tá é, tem uns momentos de mercado tá ninguém adivinha nada de mercado e a gente só vai acumulando tá pessoal então eu mostro aí na prática para vocês como que como que é feita a coisa tem muita gente que ainda acha que tem alguma coisa muito difícil algum mistério por trás disso aí e não tem na verdade você tem que entender um pouco de ações entender esse mundo aí de investimentos para você formar sua carteira e com o dinheiro do seu do seu salário do seu, ou do seu dos seus ganhos aí você aprende a montar sua carteira e fazer suas as as ações tá Eu tenho o Pepa aí o Pedro Paulo Silveira da Nova Futuro Investimentos tá junto, junto com a gente aqui no, no EAD... Ele está junto com a gente aí sempre o EAD Shake Trades e ele ele se entende bastante de ações e sempre está tá auxiliando vocês aí no, no YouTube aí da, da Nova Futura. Está todo dia com vocês no call de fechamento. Ele conversa com vocês aí bastante sobre fundamentos, sobre ações, sobre o mercado fora e tal. Acaba ajudando bastante aí quem, quem quer aprender um pouco mais sobre investimentos. Aqui a gente vai para o day trade, análise todos os dias no day trade, mini e mini dólar. Para a gente fazer o nosso dinheiro para fazer investimento. Para quem tá vindo para botar dinheiro para especulação. Pra aprender a especular, aprender a tirar alguma coisa do mercado. Hoje, é, praticamente foi um dia muito fácil, tá? Tem, é, tem dias que é até estranho falar isso, mas hoje foi um dia muito fácil pra gente, tá? Mercado pontual, né? Então não tinha muito o que fazer. Foi praticamente uma compra aqui. Foi uma compra aqui. Alvo. Uma venda. Alvo. E aí comprava de novo, e, ou, ou aqui, ou no rompimento aqui. E aí a gente tinha um alvo aqui, ó. Eu deixei um alvo aqui que eu já paguei eu, Ou deixava rolar, tá? Se ele passasse aqui, a gente ia embora com ele Com o stop final aqui, ó Stop final aqui ou aqui Aí você escolheria os stop eu já tinha deixado o pessoal Quem preferiu stopar aqui Pegou praticamente quase todo o movimento né? Tem muita gente que pegou tudo isso aí É isso que eu falo Tem o um dia que é excelente E tem o um dia que deu 1520 pontos Tem gente que é, A hora que ele fez o gatilho aqui não, Já saiu com 1600 pontos Parabéns aí, postei o resultado de um ou outro ali no, no Instagram, arroba E é isso aí, pessoal. Estratégia seguinte, saiu da consolidação, começa a dar certas estratégias. Então é, pega as estratégias que vocês aprendem e executem, tá? Executa as estratégias que agora é hora de usar elas, tá? Quem tem na mochilinha estratégia é hora de ganhar dinheiro, tá? É, então hoje aqui só alta, né? Perfeito, mercado maravilhoso depois ele fez o pullback ali em cima no topo e que que a gente tem para amanhã mercado bem consolidado tá bem consolidado aqui eu posso ter o preço testando esse ponto aqui tá vindo buscar novamente essa região tá trabalhando de novo aqui e buscando novamente uma alta se ele não romper esse ponto aqui tá se ele testar aqui né testar aqui romper esse fundo aqui aí a gente vem trabalhar com ele aqui, podendo voltar ainda nesse ponto, tá? Ou não ou não, né? Ou ele volta só até aqui, né? Volta nesse fundo, trabalha aqui nessa região, tá? E aí volta a cair. Se ele volta aqui, fica consolidado, tá? Trabalha na consolidação. Essas três situações aqui vão depender da tendência, tá? depender exatamente dessas tendências aqui, tá? Então, eu botei todas as situações possíveis aqui para vocês. Tá? A gente trabalha em cima de de, das possibilidades aqui do, do mercado, então eu vou trabalhar exatamente no, nos pontos possíveis aqui pra gente. Tá? Então, essas são as probabilidades aí de movimentações, vamos seguindo, seguindo elas aí. Se ele romper, ele volta a ficar consolidado. Se ele romper fundos aqui, ele pode lateralizar um pouco nessa região. E se ele continuar, a gente vai com ele para baixo. Se não, continuamos com ele na alta, só simplesmente um teste. Nessa região e para cima e avante, buscando preço aí. Vamos dar uma olhada no dólar. Também que foi um dia muito bom no dólar. Lembrando que hoje a gente já operou o, o índice novo, né pessoal? Hoje a gente já operou o índice novo. E maravilha, né? Maravilha que, que deu, deu um dia legal aí no índice. tá? Só alta. Né? Ele tá rompido né? na tendência de alta, então só alta, maravilhoso. Ah, ele pode fazer a correção, né? Não, não, a gente não tá livre de ele fazer a correção e voltar tudo agora. Mas, por enquanto, estamos com ele para cima. Por enquanto. É, aqui no, no dólar, foi bem interessante o dia também. Tá? Bem interessante esse dia no dólar. O dólar abriu. Né? Abriu. Testou o topo lá. Primeiro trade é, do dia legal. Bem legal. tá E aí depois... Ele veio fazer a correçãozinha e aí deu o um tradeão maravilhoso, tá? Ele deu esse trade aqui maravilhoso, tá? Veio mais um pouco, outro trade maravilhoso e essa entrada aqui, ó, perfeita, tá? Perfeita. Que daí a gente finalizou, né? O foi inclusive o vídeo que eu postei lá no, no Instagram, alvo 20, Ou alvo final no 39, cravou 39 lá, tá? Gravou o 39, batemos o alvo e aí veio a, a volta. É venda e a gente só vendeu. Quem vendeu aqui segurou, pegou até o final, tá? Não é o final ainda, tá pessoal? Não é o final ainda. A gente tinha o alvo final, esse ponto. Que ele, queremos queremos buscar o 31, tá? Mas esse aqui era o alvo possível alvo final do dia. Ele deu o parcial aqui, é, stop atrás do. do do 5704, quem deixou colado, tomou stop aqui. Tá, quem deixou um pouquinho atrás aqui, ó, é, chegou perto e ele voltou e pagou esse alvo aqui embaixo. Demorou demais, né? Nesse a tarde que ficou demorando demais, mas quem pegou o, no dia aqui foi maravilhoso, né? Esse trade aqui, esse trade aqui, maravilhoso. Já deu para encerrar as operações. E, e beleza, aqui um monte de gente começa a querer operar de qualquer jeito. Toma pauta, pessoal. Tem os pontos certos para a gente estar tá operando. Tá? A gente limita os pontos aqui para não fazer besteira a gente aguarda alguns pontos aqui para não fazer besteira. E o que a gente tem para amanhã? Para amanhã a seguinte situação aqui. O dólar, ele pode testar aqui, trabalhar um pouco nessa região, tá? Vir até um pouquinho aqui, tá? E cair buscar o 31 aqui, ó, trabalhar aqui bastante aqui e buscar o 31, tá? A gente tem essa possibilidade aqui. Nesse ponto ele pode trabalhar um tempão aqui, tá? E começar a voltar para buscar o meio que, ó. Até tá? essa possibilidade, tá? Uma, de, uma das possibilidades que a gente tem isso aqui, se ele romper a linha de tendência aqui, a gente vem buscar esse meio aqui, tá? Se não, o preço ele pode trabalhar aqui, ó, trabalhar aqui, tá? Trabalhar aqui. Voltar nesse meio mais uma vez. Tá? E aí, ele cai aqui nessa região aqui, né? Vem buscar essa região aqui do 31 de novo. tá, Algo nesse sentido que eu espero para ele. Se ele abrir gapado, pode abrir com gapzinho aqui, né? Dentro do gatilho, ficar trabalhando no gatilho aqui, tá? Até, até ele tomar uma decisão, tá? Pode fazer isso aqui. tá, Se ele passar desse ponto aqui, aí a gente começa a mudar de opinião, né? É, aí ele, depois ele tem que romper essa região que é muito difícil, tá? Ele precisa romper ainda essa região que é muito difícil, tá? Então a, aqui começa a dar alta, mas ele tem que romper essa região. Rompeu, beleza? Vamos com ele. Que é uma região bem bem travada no dólar aqui, tá? Então é isso aí que a gente vai observar amanhã, junto. Vamos tentar fazer o melhor possível aí, tá? E se ele vir na tendência aqui, maravilha, tá? Se ele vir na tendência. A gente acompanha e faz mais um dia legal hein? Pega o pullback E, e busca a tendência Que faz mais um dia interessante Tá bom pessoal? É isso aí, segue aí o, Todos os dias aí com a gente Deixa o like, comenta aí Participa aí para você ganhar um dia de conta Nossa aí é Uma maneira de incentivar aí quem tá começando Quem tá estudando todos os dias Tamo junto, abraço E até a próxima pessoal